Eu vou provar para você que você ainda não conhece a Chardonnay, mesmo que você já tenha degustado diversos rótulos, Chardonnay, Chardonnay, Chardonnay. Enfim, como é que eu pronuncio finalmente Edu? o nome correto da rainha das uvas brancas? Bom, além disso, a origem, as principais regiões, os melhores vinhos, como que eu harmonizo e como que eu degusto essa uva maravilhosa. Enfim, tudo isso você vai descobrir agora nesse vídeo. Vem comigo. Fala, confrade, seja bem-vindo ao seu guia de vinhos, e eu sou o Edu Lira, tenho um prazer em receber você aqui em mais um conteúdo que eu preparei com muito carinho. Mas antes de eu entregar todo o ouro sobre a rainha das uvas brancas, eu quero pedir, ó, quatro coisas. Pô, muita coisa, Edu. Não, calma que é tranquilo. E principalmente, já vou dizendo o seguinte, se você não me atender nessas quatro coisinhas, provável que o seu vinho vai que e oxidar, tá bom? A Vina Grava Eu te <laughs> Bom, brincadeiras à parte, não sei se você sabe, mas o YouTube, de vez em sempre, ele é, pega aqueles canais que você não engaja muito e ele simplesmente não conecta mais o conteúdo. Então, a primeira coisa que eu quero pedir para você é o seguinte: ó, já verifica aqui se você está inscrito no canal e do Liravinhos, Esse é o mais importante. Segunda coisa. Se você ativou as notificações, para que você não perca nada. Nós estamos entrando numa nova fase do canal e você vai receber muito conteúdo. Mas, claro, você precisa ter ativado o sininho para que o YouTube avise. Você e você não perca absolutamente nada, afinal de contas, apaixonados por vinhos não querem perder as novidades e todas as dicas e conteúdos que o Edu vai trazer aqui. Terceira coisa: já deixa o seu like, não se economize, né? Deixa o seu like aqui para que mais apreciadores, apaixonados por vinho, como eu e você, possam saber desse conteúdo. E quarta e última, vai aqui nos comentários, me fala de onde você está falando e principalmente se você já degustou um bom vinho de Chardonnay. Me conta qual vinho foi esse. Quem sabe eu não conheço ainda e eu deguste e transforme o seu comentário em um conteúdo aqui no canal. Tá bom? Vai lá. Confrade, você vai ler chardonnay, né, com dois n's, y no final, mas a pronúncia correta da rainha das uvas brancas, e você já vai entender porque ela é a rainha das uvas brancas, é simplesmente chardonnay. Chardonnay. Simples assim, alguns pronunciam com o circunflexo ali no final: Chardonnay, tá tudo bem, não tem problema. Mas não é Chardonnay que fala para você não pagar mico na confraria entre os amigos, tá bom? Bom, começando pela origem da Chardonnay, ela é originária da famosa Terra Santa. A gente chama a Terra Santa a Borgonha, essa região incrível que produz alguns dos melhores vinhos do mundo, que fica bem no centro-leste da França e que você tem ali uh, o paraíso da Pinot Noir e também da Chardonnay. Bem ao sul, na região de Macon, especificamente num vilarejo, também chamado Chardonnay, teoricamente, é onde tenha nascido essa incrível uva, a Rainha Chardonnay. Importante saber que a Chardonnay é, na verdade, um cruzamento natural entre duas uvas bem características daquela região, uma já um pouco mais rara, quase em extinção, que é a Goé Blanc, e a outra que é a Pinot Blanc. Ao longo do tempo, Inclusive, recentemente, pesquisadores da Califórnia descobriram que realmente a Chardonnay é a, o cruzamento, a união natural dessas duas uvas. Fica aí a curiosidade. Agora, quando a gente pensa em Chardonnay, a gente pensa em versatilidade. Porque que é a rainha das uvas brancas? Porque ela é uma uva de fácil adaptação. Ela se adapta em diversos terroirs, em diversas regiões, climas, os mais diversos, desde os climas frios da Borgonha, de Champagne. Aliás, outra curiosidade. Chardonnay é uma das uvas que compõem um dos blends mais famosos do mundo, que é o corte do famoso champanhe, produzido na região de Champagne, que é constituído por Chardonnay, Pinot Noir e Pinot Meunier. E aí você tem alguns champanhes muito, mas muito especiais, que são feitos 100% com a uva Chardonnay, e aí vem escrito no rótulo Blanc de Blanc, branco de brancas, então um vinho feito, um espumante feito apenas com a uva Chardonnay. Bom, Pensando em regiões, e aí hoje eu trouxe um representante para a gente degustar junto aqui do norte da Borgonha, que é a região de Chablis, onde a Chardonnay brilha e é uma região ali é, que há milhões de anos foi mar. E aí por isso você vai entender porque o Chablis tipicamente traz esse toque mineral, que ao longo dos milênios, você, foi, uh, você teve ali uma sedimentação de crustáceos, principalmente uma ostra específica. E quando você passeia pelos vinhedos de Chablis, você tem ali aquele calcário e principalmente sedimentos e fósseis de ostras, o que confere uma salinidade, uma mineralidade aos vinhos feitos em Chablis, feitos em Chablis, obviamente. E aí acaba sendo, não por acaso, a combinação perfeita para ostras, frutos do mar, enfim. Essa delícia que a gente adora. Agora, descendo um pouquinho mais, a gente tem a famosa Côte d'Or, que é constituída pela Côte de Nuit, onde tem os grandes tintos de Pinot Noir, uh, e a Côte de Beaune, onde você vai ter ali os grandes vinhos de Chardonnay. E aí se destacam, obviamente, os vinhos da família Montrachet. Então, Montrachet, que é o Grand Cru, top, o top do top, o creme de la creme, mas você tem também nos outros vilarejos, né? Chassin montrachet puligny montrachet que é maravilhoso. Então, toda essa região da Borgonha é o paraíso da Chardonnay, com diversas expressões. São regiões de clima frio, mas onde você vai encontrar vinhos elegantes, delicados, também com grande complexidade aromática, longevidade, enfim. Então, uma expressão da Chardonnay. Ela é muito versátil, mas ali é o berço dela. E aí você vai encontrar, desde a Borgonha, Champagne também, até... É, por exemplo, grandes vinhos de chardonnay feitos na Califórnia, na região do Napa Valley, inclusive Chateau Montelena, um dos brancos mais famosos do mundo, que inclusive ganhou em degustação às cegas no julgamento de Paris, é um vinho feito de chardonnay naquela região e que ficou eternizado, virou um ícone é, da viticultura mundial exatamente por esse feito, um vinho extraordinário. Então você vai ter nos Estados Unidos, você vai ter na Austrália, Nova Zelândia, África do Sul, toda a região da América do Sul, né? Chile, Argentina, Uruguai, Brasil. É... E aí, quando você fala Brasil, você tem a região sul, você tem aqui a região sudeste também, sul de Minas, norte de São Paulo, enfim. A Chardonnay ela produz bons vinhos em todas as regiões do mundo. Você tem desde os vinhos excepcionais até, obviamente, os vinhos mais simples, mas você tem sempre duas expressões muito típicas. Regiões de clima quente, é? regiões ali abaixo do Equador, você vai ter vinhos mais exuberantes, com mais álcool, mais fruta tropical, e regiões acima do Equador você vai encontrar regiões de clima mais frio, uh, essa mineralidade, essa sutileza, essa elegância, essa complexidade e aí, enfim, dá para viajar através dessa uva incrível. É uma das uvas mais plantadas do mundo, já existem outras uvas que são mais cultivadas, mas a que se adapta melhor nos mais variados terroirs, certamente a é Chardonnay, por isso ela é a queridinha e a rainha das uvas brancas. Bom, agora a gente vai degustar, eu já estou com um pouquinho aqui do meu Chablis, e aí Chablis, sempre feito com Chardonnay, esse é um Chablis Village, você tem o Petit Chablis, que é o Chablis mais comum, o Chablis mais simples, o de entrada, você tem o Chablis Village, que é escrito apenas Chablis, Apelation Chablis contrôlée. Você tem um Chablis de vinhedos mais especiais, que é um Chablis Premier Cru, e você tem alguns pouquíssimos Chablis que são uh, o Chablis Grand Cru, né, Que é o top do top, é o ápice da qualidade na Borgonha. Então, eu vou degustar um pouquinho do meu Chablis para dividir com vocês um pouquinho dessa experiência tão prazerosa, tão gostosa. Então, região de Chablis, região bastante fria. Em que a Chardonnay expressa ali uma característica muito mineral, com muita acidez. Então você tem um, um, um amarelo dourado, palha, brilhante, lindo. Esse é um vinho uh, Safra 2020, é um vinho jovem. Chablis geralmente tem uma certa longevidade. Ele com 5, 10 anos já é uma expressão completamente diferente. Então você tem um toque ali até esverdeado na cor denotando que é um vinho jovem e no aroma você tem toda essa expressão né de grama de ervas mas que traz um toque salino um toque mineral muito uh, interessante e típico e em boca um hum. bem sequinho ótima acidez traz esse toque levemente vegetal mas imediatamente essa salinidade parecendo lembrando pedra molhada Toma conta do paladar, o que torna esse vinho um espetáculo, um vinho fresco, jovial, agradável, para tomar em qualquer ocasião. Realmente, Chablis é uma das minhas paixões. E aí você tem é, um grande ícone da uva Chardonnay. Sugiro fortemente que você conheça, descubra, fuja um pouquinho do óbvio, porque, é, enfim, a Chardonnay realmente reserva grande surpresa ao redor do mundo inteiro. Agora, a pergunta que não quer calar, Edu. Chardonnay combina com que tipo de prato? Como que eu sei? Como que eu harmonizo? Antes de responder isso para você, deixa eu te fazer mais um pedido. Na descrição, você vai encontrar um link muito especial para você participar da nossa plataforma, da nossa comunidade, a comunidade Dominus. Imagina só, você ter acesso a diversos cursos de vários especialistas em tudo aquilo que constitui o melhor da vida. Vinho, charuto, destilados, gastronomia e muito mais. E tudo isso por menos de 30 reais por mês. R$ 29,90 por mês, uma plataforma em que você vai ter um acervo gigantesco, com podcasts, com entrevistas, com curiosidades, com aulas extremamente práticas. Fala sério, se você realmente busca essa vida diferenciada, essa vida singular, uma experiência, em que você quer aprender de fato a apreciar, a saborear o melhor da vida, eu sugiro fortemente que você clique no link e aproveite, se inscreva, venha fazer parte dessa nossa confraria, ok? Bom, agora vamos lá, diretor. Chardonnay, Chablis, eu já falei, dei a dica, extremamente mineral e uma das combinações clássicas são as ostras. Claro que você pode muito bem pensar nas saladas de forma geral, folhas, frutas, é, mas você também e essa é uma das combinações que eu mais gosto. Muita gente, quando fala em queijos e vinhos, rápido, já logo pensa em vinho tinto. E eu diria que não é um erro, mas você vai se divertir muito mais quando você pensar em diversos queijos e vinho branco, especialmente Chardonnay. Porque essa acidez, essa mineralidade, esse frescor vai balancear perfeitamente com a gordura do queijo, com a, a, essa, essa parte láctea, né, e fica extremamente prazeroso. Você vai ver que o balanço ali, o equilíbrio vai ficar muito perfeito. Outra que é bem típico e brasileiro adora são os frutos do mar, né? camarões, lagosta, peixes, de forma geral. E aí você tem que pensar sempre o seguinte: quando se falar em harmonização, é, quando você pensar em pratos bem delicados, sutis, leves, busca também chardonés leves. Que pode ser de clima frio ou de clima quente, mas que não tem passagem por madeira, né? Isso é uma característica importante. Na Califórnia, por exemplo, é muito comum encontrar chardonnays barricados que passam ali 6, 12 meses em barricas de carvalho americano ou francês. Então eles vão ter mais untuosidade, toques amanteigados, vão ter uma, uma estrutura mais forte, mais álcool. E aí, é, esse tipo de chardonnay vai combinar muito melhor com uma muqueca com pratos suculentos, um risoto, uma massa, uma ave né, bem temperada, vai ficar perfeito. Agora, quando você tem um chardonnay jovem, leve, brasileiro, chileno, argentino, que tem uma certa exuberância de fruta tropical, fica delicioso, por exemplo, com comida tailandesa, né, com comida asiática, com os nossos pratos típicos aqui do Brasil, do Nordeste brasileiro, fica uma delícia. E assim você consegue se divertir. Quem gosta de pizza de queijo? Queijos em, em geral, como eu já falei, que combina com queijo, uma boa pizza com queijo, então fica uma delícia. E para quem gosta do churrasco e no churrasco comer uma carne magrinha, olha só, hein? Olha a dica fugindo da caixa. Sabe, uma carne mais magra, um filé mignon grelhado, ou os legumes, um cogumelo, enfim, um chardonnay fica perfeito é, na temperatura certa e aí é muito importante. Quando o chardonnay ele é mais leve, mais delicado, não tem. Essa passagem por madeira você pode servir ele mais fresquinho, ali em torno de 8, 10 graus. Quando é um chardonnay encorpado, barricado, complexo, não deixa ele muito frio, porque ele não vai apresentar a sua, os seus aromas, os seus sabores da melhor maneira. Então deixa ele ali a 12, 13 graus e você vai ter uma grande experiência. E aí, agora me conta, você já se inscreveu no canal, já deixou o seu like, ativou o sininho. E me disse aqui de onde você é <laughs> e principalmente se você já degustou um bom chardonnay e qual é esse chardonnay, que eu quero muito conhecer também. Quero saber de você qual foi o chardonnay que você degustou. E aí, curtiu esse vídeo? Agora você já está entendendo um pouquinho mais de chardonnay, não dá para você falar que não sabe. E agora é só se divertir, pegar o seu chardonnay e curtir a vida. Saúde e até o próximo vídeo.